classificar-se na próxima. Alemão. Ainda Kroos, grande passe de Toni Kroos. Atenção, pode marcar o Real Madrid. Já lá mora! Coisa linda! Extraordinária. Olha aqui para isso. Kim Min-jae vai atrás de Vinícius e quebra o movimento do brasileiro e aparece-lhe nas costas. Tira nas costas e finaliza na Allianz Arena.